Oi, pessoal, sejam bem-vindos a mais um tutorial de aquarela para iniciantes e hoje a gente vai fazer uma guirlanda de flores. Eu estou fazendo um esboço no formato oval e esses círculos menores são os lugares onde eu quero colocar as flores que eu vou desenhar. Eu começo fazendo algumas margaridas com as pétalas em formato de gota na cor laranja. Depois eu venho com meu pincel de ponta fina, redondo, e vou aplicando um marrom no centro, fazendo pequenas gotinhas, apenas repousando o pincel com a pontinha no centro da flor para poder pigmentar bastante de marrom. A posição das flores é totalmente aleatória e eu gostaria que você não se preocupasse com o formato perfeito das pétalas, porque na natureza nada é assim tão perfeito, né? E é isso que deixa bonito, que não seja perfeito. Agora eu comecei a fazer umas margaridinhas e eu vou fazer só um pedaço delas, algumas meio de lado, outras até, quem sabe, faltando algumas pétalas ou escondida. Eu coloco totalmente aleatório nesse oval de guirlanda, como vocês podem ver. Depois eu escolhi uma cor vermelha para fazer uma rosa naquela técnica do C. Eu uso a ponta do pincel e molho um pouquinho para deixar o tom mais claro e mais usando mais o corpo do pincel. E depois eu pigmento um pouquinho mais para dar uma profundidade nas pétalas. Eu usei também um tom de rosa para fazer mais algumas rosinhas. Eu acho que não tá difícil de copiar esses movimentos que eu fiz, né? Algumas flores eu fui colocando de forma aleatória, e as que eu fiz nas bolas inicialmente é para poder me guiar onde eu queria que tivesse uma maior aglomeração de flores. Por isso que tem ali uma flor do lado da outra no canto superior direito e no canto inferior esquerdo. Agora eu estou fazendo aquelas florzinhas que eu fiz no tutorial de flores, que são botõezinhos. Eu faço gotinhas e depois eu uno elas com o caule com a tinta verde. O mais legal é você se deixar surpreender com a forma que essas flores vão repousar nessa oval. Eu pego um tom um pouco mais escuro de roxo com um pouco de azul para dar profundidade para as margaridas clarinhas. E aí eu pego a mesma técnica das folhagens do primeiro tutorial que eu fiz de folhas e faço algumas folhas ao redor de algumas flores, não precisa ser todas. O mais importante é que você dê uma olhada geral sempre ao longo do processo de pintura para ver aonde fica interessante você encher mais ou deixar mais vazio. Agora eu escureci um pouquinho o tom de verde que eu estava usando nas folhas com um pouco de azul índigo para dar um tom um pouco mais escuro e mais azulado para fazer umas folhas arredondadas em forma de gota. E novamente, não precisa ser perfeito. Complemento com mais algumas folhinhas. Dou uma olhada final para ver onde eu posso complementar. E eu decidi fazer umas sementinhas ou uns botõezinhos. Eu quis fazer essas bolinhas porque elas preenchem alguns espaços que eu acho que vai ser interessante preencher. Depois eu venho só com um pincel bem fininho, com tom de verde mais escuro, e faço o cabinho delas na direção da guirlanda. Você pode aproveitar essa guirlanda para escrever uma mensagem no centro. Hoje eu quis escolher essa mensagem: tudo vai dar certo. Eu espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida, estou no direct à disposição e você pode deixar suas dúvidas nos comentários e as sugestões para os próximos tutoriais. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Uma ótima noite.